Olá! Salve, salve amigos da astronomia em todo mundo! Estamos aqui falando para absolutamente ninguém. Deixa eu só ver como está o áudio. Está ótimo. É para trazer para vocês, para quem estiver aí, Falcon Heavy está aí, ó. Grande Falcon Heavy. Sérgio Augusto também. Vamos ver se chega alguém, se alguém vai estar acordado para a gente ver aqui o nosso queridíssimo Falcon Heavy decolar. Aqui está tudo meio fora de, de lugar que vocês estão vendo. Eu não ia fazer mais live no canal, mas estou aqui gravando as aulas para o curso de Marte e resolvi entrar aqui para transmitir para vocês. Vamos ver se vai dar certo. Ah, tem um pessoal chegando aí, ó. Anderson Lipa, Renata Cabral, tem uma galera que não dorme, né? Então, como vocês são igual a mim, eu vou dar uma, vou dar uma tuitada, aquela tuitada que, que não faz mal para ninguém, né? E veremos se essa alguém aqui, vamos colocar aqui, vamos acompanhar ao vivo o lançamento do 9, oh, ou saco. Esqueci eu estou fazendo tudo em caps lock Então, vamos acompanhar ao vivo o lançamento do Alton então, 9. Vamos ver se chega alguém aí. Chegando, a gente é porque não chega, né? É daqui a pouco, é daqui a 20 minutos, tá? O, o lançamento, se não der Scrub também, né? Você tá scrub a gente tá aqui por, por acaso. É Vinícius Anderson Laino. Didi Kong, eu dou do Kush Marketing, cara. Eu não, eu não do Kush Marketing não, cara. Eu do Kush Astronomia, entendeu? De astronomia, que é o que eu entendo mais ou menos, tá? Aqui na Austrália é 20 né, Fábio Leite, Então aí pra você tá tudo bem, tá? É, esse negócio tá meio que travando um pouco, não tá? Sabe por quê? É porque eu fiz a aula aqui de Marte e ela está renderizando ao mesmo tempo que eu estou transmitindo. Eu vou fazer o seguinte: eu vou cancelar o render, tá? Eu vou cancelar o render. Pronto, cancelei o render. Eu queria fazer duas coisas ao mesmo tempo, realmente não dá, né? Realmente. É, não, dá um abraço aí para Ponta Grossa, tá? Se tiver travando então, galera, fiquem, fiquem tem um pouco de paciência. Se você entrar no canal da NASA nesse instante, tá, tá passando isso aqui, ó. Eles vão começar já já a transmissão aí direto. Hoje é lançamento, para quem não sabe, né? Lançamento Falcon 9 com lançamento Falcon 9 com a cápsula Dragon, não a Dragon que destruiu Aquela Dragon lá foi totalmente destruída, tá? A SpaceX já lançou lá o. o já lançou o. Relatório, né? Foi totalmente destruída a cápsula, tá? Do, do, do A Dragon tripulada. Hoje é a Dragon de carga CRS-17. Era para ter sido lançado ontem, era para ter sido lançado outro dia. E, e deu Scrub, né? Era para ter sido lançado essa madrugada anterior, deu Scrub e vai ser lançado hoje, alguém que falou mentira, não é mentira não, tá, é... Palmares do Sul, um salve para a galera de Palmares do Sul, um salve para 124, 126 pessoas que estão aqui, grande Avelino, chegou aí e já está dando, é isso mesmo Avelino, manda-lhe a, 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 a lâmina, cara, lâmina do Thanos, um oi para Palmares, um bom dia para Brasília, um salve para Curitiba, grande abraço para Curitiba, cidade maravilhosa, Recife, Pernambuco, isso aí, Avelino, grande Avelino, chapa aí nosso, Marimbondo, Alagoas, Vitória, Espírito Santo, show de bola, vamos chegando aí, galera, faltam 21 minutos, o que tem nessa carga? Cara, é, eu posso ser sincero com todos vocês, eu não vi nada sobre essa missão. Tá? Eu não vi nada sobre essa missão, deixa eu ver se eu acho aqui. Mas ela tem aí né, toneladas de, de é, mantimento, é, comidas, aquelas coisas. Deixa eu ver aqui que se fala quanto que tem. Quanto que tem nela aqui? Ó. Pesquisa, suprimentos de tripulação, equipamentos. tá? 5.500 pounds. 5.500 libras né, de carga. Que ela tem nela, pounds to KG aquela conversão aqui porca que a gente faz 3 toneladas, até duas toneladas e meia de carga tá, Ponte, grande Ponte Nova Mor não morei em Ponte Nova tá, pessoal que fica zoando que eu morei em todo lugar eu morei em Viçosa, que é muito perto de Ponte Nova, tá São José, Afeganistão? não, não é possível, você tá no Afeganistão cara? Caramba muito legal, acho que nunca teve ninguém do Afeganistão aqui, tá Uh, o usuário muito sério, disse que o Elon Musk disse que a estação em Marte deve ficar pronta até 2021. <laughs> cara, o Elon Musk, cara, é, ele, ele fala as datas dele ali, né? Você acredita quem quer, né? É, esse foguete devia me transportar. Tá, tá, manda um salve para minha avó, ela te adora. Um salve para a avó do Márcio aí. Cartagena, Cartagena na Espanha, muito legal. Santo André Jundiaí. aí. Você morou em Londrina? Não, eu não morei em Londrina, cara. Eu nasci em Londrina, eu nunca morei em Londrina, não. Mas eu nasci em Londrina, no Paraná, tá? É, cara, live Campinas, Campinas, eu morei. Tite, Fianissa tá aí também, bom dia, não, não dorme também, né? Tem uma galera aí no Twitter que não dorme, né? São Caetano do Sul. Então é isso, galera, o que, que nós vamos ter aqui? Além da cápsula destruída, mais alguma informação? Michel, cara, não, cara, ela foi totalmente... Porque tinha ali, né? Rolava um, um certo um certo papo que eles iam fazer um refurb dela, né? Mas fazer um refurb do quê, cara? Não sobrou nada da cápsula, tá? É, hoje, aqui, então, para quem tá chegando agora, ou para quem não tá chegando agora, para quem tá assistindo depois, é o seguinte. Começou um barulho aqui, eu tomei um susto. Federal. É... E caramba, e agora para eu descobrir onde que tá esse som, hein? Ah, era, o, era a live da SpaceX aqui, que deve estar tá para começar agora. Vamos ver se a live da SpaceX deve estar tá começando, tá? O é, que, que eu estava falando, então? Então, ela vai levar a carga né, para a estação espacial, missão CRS-17, 17 17ª missão para a carga, tá? Então, é isso que nós teremos para hoje, tá, galera? Vou colocar aqui na live da SpaceX, que é a melhor que a gente tem mesmo, né? E a gente transmite aqui. Elon Musk, se me der strike, cara, sinto muito. Não me dá strike, não, Elon Musk. Eu sou um cara tão legal, cara. Só quero aqui mostrar pra galera a sua nave decolando. Dá strike nós, não. Beleza? É, aquela, aquela aba perdida. Tinha aba perdida. É, tinha aba perdida aqui não. vamos ver o que mais o pessoal tá perguntando aqui, é, Cru Dragon já era, cara Cru Dragon já era é, infelizmente foi totalmente perdida a Crew Dragon tá, infelizmente e, e hoje é a Dragon de carga tá, Dragon de carga tá, Márcio Henrique perguntou para mim se a lua em 2024 é algo possível, eu particularmente eu acho que não, tá eu aposto mais na, na, na Lua em 2028, tá? Lua em 2024 eu não acho, eu não acho factível, porque é principalmente os, os foguetes, né? Estão todos atrasados, né? O SLS está atrasado, a Orion está atrasada, então é, é complicado demais, né? É muito complicado, tá? Hum... Deixa eu vi quem mais que tá aparecendo aqui. <laughs> Horizontina, tá aí também, boa. Boa noite. A ah, sonda para Paphos vai rolar mesmo? Cara, não, é, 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 tudo aquilo ali é uma, como que a gente pode dizer, né? São ideias que eles têm, né? O apóstolo é passar muito perto da Terra. Então você, você tem que mandar bem antes a nave, né, para lá, né? Ele vai passar 31 mil quilômetros, é mais perto do que do que é mais perto do que a do que o anel de geoestacionários deixa eu colocar aqui uma, uma ó, a NASA já começou tá e aqui a gente vai falando ó 5.500 pounds 5.500 libras né de, de carga que dá duas toneladas e meia aproximadamente tá Aproximadamente é, janela instantânea. Lembrando que para ISS, isso aqui vai é para ISS, tá? Então é janela instantânea. Não lançou, dançou. Perdeu, dançou. Só no outro dia, tá? Só no outro dia. Beleza? Então é, aí o Joshua Santos, os transmissores. Sabe, é, sabe quem ia estar quem ia tá lá hoje? Cara, eu não sei se ele tá lá, mas o Jovem Nerd ia tá lá, ele tinha me falado. Tá? É, olha aí, ó fumacinha saindo adoidado faltando aí 16 minutos para o lançamento olha a balsa olha a balsa ficou sem lembrando que o scrub de ontem para hoje foi por conta da balsa ela teve uma pane elétrica ela teve que voltar para Porto Canaveral e para ser para ser arrumada uma outra informação importante para vocês é a seguinte é esse pouso não era para ser na balsa esse pouso iria ser em terra na landing zone 1 o problema, qual é? Aí estão mostrando o mapa meteorológico, tá? Tá tranquilo, né? Tá tranquilo aqui na Flórida, né? Flórida tá aqui, esse, esse braço aqui, aparentemente está tranquilo. É, o que que aconteceu? Ah, teve a explosão. Não teve a explosão da, da Crew Dragon? Então, teve a explosão da Crew Dragon. É, a contaminou toda a landing zone a landing zone, ela estava sendo testada na landing zone, a landing zone foi, foi contaminada, então não pode pousar, não pode pousar na landing zone então, se não me engano Porto, Porto Canaveral, Rômulo, isso aí se não me engano, cara essa balsa, ela tá a 12 milhas da costa, ela tá muito pertinha não dá nem, acho que 12 milhas, não dá nem 30 quilômetros não dá nem 30 quilômetros, não dá Entendeu? Então ela tá bem perto ali para poder voltar. Tá? Para poder voltar. E o que, que aconteceu? Ontem, que ia ser o lançamento, ela teve uma pane elétrica, e por conta da pane elétrica, ela não pôde, não pôde ser ontem. Tá aí saindo fumacinha, bloco 5, como que vocês já sabem, que fica aquela a marquinha preta, e a Cru Dragon aqui em cima, não tem coifa, né? Vai direto na, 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 na Cru Dragon. Tá aí, ó. Live da SpaceX no ar, já faltando 14 minutos para o lançamento. Tô aqui na SpaceX já, galera. Relaxa aí que eu fico com tudo aqui aberto. Tá aí, ó. 14 minutos para o lançamento. Então, hoje é é rapidinho, tá? É janela instantânea, decolou, voltou, foi para a estação espacial levando as cargas. Tá aí a Jéssica Anderson, tá? transmitindo lá da SpaceX, com a Crew Dragon ali atrás, com aquela ali é uma Crew Dragon antigona, tá? É, eu acho que tá ventando bem, passou ali, né, a velocidade do vento. Eu não prestei atenção, mas parecia que tava grande. Chega quando na estação? Cara, boa pergunta, eu não vi qual que é o perfil desse voo aí, mas deve ser aquele de dois dias, né? Deve ser aquele de dois dias. Tá aí, ó, a, a cápsula... Lembrando que a cápsula tem a parte dela pressurizada e tem o tronco dela, que a gente chama o tronco, que não tem que não tem pressurização, mas vai coisa ali dentro, tá? Mas que vai coisa ali dentro. A nova estação espacial já tem nome? Sim, ela chama Gateway. Pousa hoje? Pousa hoje, pousa na off-course, é estilóvio, que está bem pertinho, bem pertinho. Da, da, da costa da Flórida, tá? Live do acoplamento, cara, não vou fazer live do acoplamento, não. Eu tô, tô querendo parar com as lives aqui no canal, tá, galera? Tô querendo parar, porque, cara, o YouTube tá, tá um negócio tá, tá um negócio, não tá fácil, entendeu? Essa minha live aqui com certeza vai ser derrubada, entendeu? Vou perder tudo, monetização, vai ser bloqueada, entendeu? Então, tá, tá, tá muito complicado ultimamente. Nossa, cara, sabe que eu, que eu tive uma ideia aqui agora bem bem esquisita? Vamos ver se vai funcionar. Eu sei que vocês não vão gostar, né? Mas eu vou colocar a minha telinha em cima da, da carinha da mulher aqui. Será que eu consigo? Ela tá por aqui, aquela mocinha, né? Que tá falando no SpaceX. Eu vou colocar a minha carinha bem em cima dela. É bom que a gente vai aprendendo com os caras, ó, tá vendo? Deixa eu ver aqui se ficou em cima dela. Daqui a pouco ela volta aqui, ó. Cara, outro canal de live não compensa, né, cara? Porque é, é, o jogo aqui é esse, né? O jogo do YouTube é ter views, até essas coisas, né? Os caras não querem deixar, eu vou ficar aqui assim, tá? Vou ficar por aqui assim. Pedro Barros, isso aí, Pedrão, 335, merece salve sim. Bota sua câmera na cara dela. Sou, sou super bem mais. <laughs> Sumiu. Faltam 11 minutos para o lançamento, tá ali saindo fumaça. Um lançamento de madrugada. Lembrando que lá hoje é uma hora a menos só, tá? Então não dá. Faz live na Twitch, cara. É, é complicado, tá? Esse negócio aí. Um dia eu explico para vocês. Tem noção de valor de cada lançamento desse? Não é divulgado o valor, né, cara? Como vocês sabem, né? A gente sabe que gira na casa dos 60 milhões, né? Na casa dos 60 milhões. Não, eles não dão strike, cara. É, Mas eles pedem direitos autorais, eles bloqueiam a live em tudo que é lugar, entendeu? Então é um negócio assim que acaba não compensando mesmo, tá? Eu faço mais por divertimento, tá? Quem tá bancando essa bagaça? NASA, né? Hoje é uma missão da NASA. Esse, essa missão faz parte do contrato que a SpaceX tem com a NASA, tá? Cleiton vale cara não existe domo então não tem como bater no domo tá não tem domo passa rápido passa reto pelo domo não existe domo isso aí é Batista, tava com insônia chega mais tá ainda tem 321 pessoas aqui muito obrigado ó agora vai dar para ver aqui ó direitinho onde que ela tá ó, eu vou colocar bem em cima da cara dela mesmo quer ver só ah, caramba, só porque eu quero aumentar aqui um pouquinho... Ah, tá, já sei o que eu vou fazer. Aguenta aí que eu vou colocar bem em cima, ó, aqui, só? Vou colocar bem em cima da cara dela, ó. Vai ficar meio esticado assim, mas vai ficar legal, ó, tá? Uh, live no Face paga bem pra quem é do, do gaming, tá? Pra fora não tá não, tá? Será que vamos ver Bloco 5 e Alcântara? Cara, eu não falo mais de Alcântara. Cara, sinceramente, galera, eu enchi o saco de Alcântara, assim, de uma maneira que vocês não fazem ideia, tá? Então, vou ser muito sincero com vocês. Hum, Ele tá tapando ela de propósito. Eu tô tô, tô tapando ela de propósito mesmo. Ai, ai, viu? Saudade live todo dia. É, live todo dia, se não for de lançamento tá, a gente pode, podemos pensar né? podemos pensar Marcelo Ruiz se volta, esse volta sim tá é, esse volta vai pousar na off Still Love, que tá bem pertinho bem pertinho da costa da Flórida, tá ela tá a 12 milhas se não me falha a memória, tá ela tá a 12 milhas da costa da Flórida Lembrando que esse pouso era para acontecer, era para acontecer na na landing zone 1, mas a landing zone 1 ela tá ela tá contaminada, ela tá contaminada por conta da explosão da Crew Dragon, então não pode ter pouso lá. Então a off course é Chulovil, ela tá bem pertinho, 12 milhas só da costa da Flórida para ter o pouso. Do primeiro estágio do Falcon 9, que decola daqui a oito minutos, que vai ser lançado daqui a oito minutos, tá? Dou um briefing do lançamento para quem chegou agora. Dou um briefing, sim. É, o briefing é o seguinte: lançamento do Falcon 9 com a cápsula Dragon, lev levando duas toneladas e meia de carga para a estação espacial, na missão que é chamada CRS-17, tá? Bloco 5, primeiro estágio, volta na off course, a Estilovio, que está a 12 milhas de distância da costa. E a Dragon demorará dois dias para chegar. Agora eu, vou, agora eu vou tampar direitinho. Aqui, ó. Dois dias para chegar. Ó, agora vai ficar legal. Só vai ficar um pouco distorcido. Dois dias para chegar na estação espacial. Tá? Contaminou com hidrazina. Exatamente. Tá? contaminou com a hidrazina. Eduardo perguntou se existe. Claro que existe, cara. Na verdade é o que eles querem. O problema é que com a explosão da Crew Dragon, tudo agora vai atrasar. Tudo agora vai atrasar, tá? Então tá aí, ó, mission overview, ó, estação espacial internacional, tem uma variedade de payloads, tá aí, ó. O que vai ser lançado na missão? Eu acho que eles vão falar aí, ó. Tá vendo? É, investigações sobre ciências da vida, improve patients care na terra, então é tudo para né, melhorar a vida na Terra, para cuidar melhor. Então, estão falando aí da importância de ter um laboratório espacial. Isso aí é muito legal, tá? Ó, eles fazem muita coisa, muito muitos trabalhos com tecnologia, com medicina, né? Tudo isso é dentro da lá na, na, na ISS é feito, Olha aí, ó. Estudam músculos, todas reações do corpo humano em gravidade, microgravidade, né? Tá vendo? Estão explicando exatamente isso que eu falei para vocês agora, tá? A microgravidade é muito importante. Ah, da explosão. Quantos bilhões foram gastos para essa missão? De Javan Alves, não foram bilhões, cara, aproximadamente 60 milhões, tá? Sole Honório. Ah, obrigado, cara. Foi legal mesmo participar ali com a galera do Jovem Neto. Só gente boa, né, cara? Caio Gomes, Tucano, aquela turma lá, o Átila. Tava ali ajudando a galera. Sal pra Recife. Danilo Nub Games. Obrigado aí, cara, pelo superchat de um real aí na, na, na madrugada. Tá ótimo, entendeu? Cinco minutos e 30 segundos, tá? Cinco minutos e 30 segundos. Eles estão passando aí ó, várias coisas que estão sendo levadas para a estação para estudar lá. Então eles estudam aí basicamente coisa ligada com a saúde, biologia, tecnologia, né? A estação espacial serve para isso, tá? Tiago Henrique perguntou se teve live da explosão. Não teve, cara, porque a explosão ela não foi transmitida. Era um teste, né? Era o teste estático, na verdade. Hoje é satélite ou é tripulado? Tiago Seu perguntou. Nenhum nem outro. Hoje é carga para ISS, tá, cara? Hoje não é nem satélite e nem tripulação. Xadrez, é, no xadrez herbal também foi legal, né? Foi legal. A galera do xadrez herbal também é, é... O Felipe, né? Ele é muito gente boa também. Aquela galera ali é muito gente boa, tá? Tem diferença do lançamento do, da noite para o dia? Cara, não tem diferença nenhuma, tá? A diferença é que é de noite. Marcos Gabriel, mandou um superchat de três reais. Muito obrigado, cara. Existem astronautas atualmente na ISS? James Sandro perguntou. Existem seis, né? Seis astronautas, tá? E a Dragon 1? A Dragon 1 é essa aqui. A outra é a Dragon versão 2, que é de tripulação. Quatro minutos para o lançamento, galera. Qual tipo de carga? É duas toneladas e meia de oxigênio, água, suprimento para os astronautas, oxigênio, tudo isso, tá? Maria Cláudia Rodrigues, ansio, um abraço para Maria Cláudia Rodrigues. E a parada de falta de energia na SS, resolveram. No lançamento da. E, no lançamento... Não, de noite não tem, Anderson. só aquele lá, cara, é de tardezinha. Tá? essa hora eu acho que não tem aquele ufo né? <laughs> porque de tardezinha é o ângulo que o sol pega ali tá Wagner Souza excelente pergunta ela vai acoplar ou será ou será é, ber, ber, grapped. ela vai ser Grappled tá ela vai ser capturada pelo braço robótico a que é acoplada é a Crew Dragon três minutos para o lançamento galera três minutos para o lançamento 423 pessoas aqui, muito obrigado. Alta madrugada, 3h45 da manhã, hora de Brasólia. Eu queria agradecer a todos vocês que estão aqui, cara. Eu não tenho nem palavras, tá? Muito obrigado, fico até emocionado com essa turma aqui, tá? Muito obrigado de coração, tá? Hum... Agora vai. Se você quiser ver, cara, em 8K, 4K, ligue aí a SpaceX na sua Smart TV você vai ver a melhor transmissão aí que existe, tá? Falcon 9 tá, tá lindo, cara. De onde será lançado? Cabo Canaveral, Flórida. Quando vai chegar na ISS? Daqui dois dias? Vai ter live? Não, provavelmente não, tá? Valeu, valeu, Renato, valeu, ganso valeu a galera aí. Eu ia dormir, tava tendo isso. Show de bola, tá? Tem algum narguilho? <laughs> Parece o narguilho, né? Não é, não é a fumacinha para manter ali a pressão, como a gente fala sempre, né? O problema é quando não sai fumacinha. Cabo Canaveral, Flórida, isso aí. Qual tipo de combustível? É... O Falcon 9 ele é movido a LOX, que é o oxigênio líquido, e RP-1, que é o querosene de foguete, tá? Então RP-1 e LOX, tá? Líquido oxigênio, oxigênio líquido, tá? aí, ó, bonitinho, a cápsula, você vê que tem essa parte aqui, ó, que é meio achatada, é aqui que estão guardados os painéis solares. Aqui tá todo o material pressurizado e no trunk dela, no tronco, tá o material não pressurizado, tá? Não pressurizado. O Samuel perguntou se tem humanos na cápsula. Não, tem duas toneladas e meia de carga para a estação. Gustavo mandou superchat R$ reais. Em caso de falha, tem suprimento suficiente? Tem. Não tem problema nenhum para ISS, tá? Não tem problema. tá faltando. Ih, tá mesmo. Galera, senta o dedo no like aí só para ajudar nós. Vamos lá. 455 pessoas assistindo. Muito obrigado. E 230 likes só. Então, senta-lhe o dedo no like com vontade. Senta com vontade que o like adora apanhar. Bate no like, tá? Bate no like com vontade. Henrique perguntou: se vai pousar onde? Vai pousar no mar, Off Course é Chulovio, Na balsa, que está bem pertinho, tá? Ela está ali a 12 milhas da costa. 33 segundos. Vamos para a contagem regressiva, saindo fumacinha pra caramba, tá tudo bem, tá tudo certo. Aparentemente não teremos problema. Vamos lá. Vamos fazer a contagem regressiva daqui a pouco. Vou até dar aquela daquela impostada na voz para vocês. Atenção para a contagem em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligou, partiu, vai filhão para a ISS. Lindo o Falcon 9 subindo, galera. Olha aí. Mais um lançamento CRS 17, direto de Cabo Canaveral para todos vocês. Vai, filhão, vai com tudo, garoto. Mais um aí, provando para todo mundo que a Terra não é plana. Provando que foguete realmente funciona. Está subindo aí no, na, no, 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 na madrugada da Flórida, né? E na nossa também, né? E na nossa também. Lindo, lindo, bonito, bonito, subindo Falcon 9. Foi, foi bonito. Vai filhão, vai com tudo. Hoje vai com tudo. Tá lá subindo, queimando os nove os nove motores Merlin 1D um do Falcon 9, funcionando a pleno vapor. Vai passar pelo Max-Q daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho passaremos pelo Max-Q que é a máxima pressão aerodinâmica que o foguete sofre. É um momento crítico da missão. Passou daí, estamos tranquilo. Atenção, ali embaixo você vê naquele arco né, que a SpaceX desenhou. Vamos passar pelo Max-Q agora. Atenção. Max-Q. Máxima pressão aerodinâmica passado. Pronto. Tudo bem? Vocês veem que a chama já começa a abrir, o ar começa a ficar rarefeito. Ela já está ali ó, a 18, 20 quilômetros de altura. O ar já está bem rarefeito e a chama começa a abrir. Quando a chama abrir, nós vamos juntos contar os nove motores Merlin 1D. Não dá pra ver, a Andrino, né, Andrino? Desculpa, cara. Não dá pra ver daqui. Olha aí que bonito, ó. Você vê aqui, ó, no formato Octaweb que a gente fala. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E a nona, né? Porque a tubeira aqui central, ela é um pouquinho para trás. tá? Ela é um pouquinho para trás. Olha ali, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Olha que bonito, ó. Subindo lindamente pelo céu da madrugada na Flórida o Falcon 9 já está batendo lá os 60 quilômetros de altura. Meco acabou de cortar atenção para a cutucada, ó, cutucada, cutucou, cutucou o primeiro estágio para baixo tela da esquerda a cutucada tela da direita ligou o Merlin Vacuum, olha que legal ligando o Merlin Vacuum, ó. Ligou o Merlin vácuo, ele fica incandescente. Olha que bonito, hein, galera? É muito legal, né? Fala sério, é muito legal. Você está vendo aquele vapor, aquela, aquela aquela exaustão? Isso aqui a gente chama de pluma de exaustão, tá? É isso aí, é que dá o, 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 o UFO, tá? E aqui, tela da esquerda, tela da esquerda, primeiro estágio voltando para terra, tela da direita, Merlin vácuo indo levando a Dragon. Então, estamos aí com a tela dividida, bonitinho, tá? E vamos acompanhar o retorno aí. Hoje, talvez por, por estar perto a balsa, vamos ver, hein? Por estar perto, eu acho que pode ser que não tenha aquele probleminha. E minha cara ficou em cima do negócio, ah, vocês nem me avisaram, né? A mocinha saiu. Agora eu posso ficar pequenininho aqui, ó. Deixa eu ficar pequenininho aqui para estar tá enganada nos caras. Olha aqui, ó. Primeiro estágio voltando aqui na telinha da esquerda e o segundo estágio indo aqui, ó, na telinha da direita. Merlin vá acelerando e aqui a volta do, do nosso querido é, do nosso querido primeiro estágio. Olha aí o Merlin vá com incandescente, muito bonito, tá? Falhou? Falhou, não, falhou. Não, acho que não deu. Será que falhou? Será que eles cortaram ali porque falou? Deixa eu ver o que eles vão falar aqui, peraí. Deixa eu ver se eles falam alguma coisa aqui. Vamos ver se falhou ou não. Tá aí, o Merlin Vacuum tá funcionando normal, sem problema nenhum. Tá? Desistiram do Mr. Steven, cara, porque eles recuperaram. Vamos ver o que ela vai falar. Merlin Vacuum. Uhum. Uhum. Tudo, tá tudo normal? Não falar nada do primeiro estágio, hein? Será que deu ruim o primeiro estágio? Vamos ver. Não, não. Tá, tá tudo normal. Ele tá voltando, tá? Vai dar o um entry in burner ali daqui a pouco, tá? Tá lá, ó. Tá, tá voltando, tá normal, ó. Tá direitinho aqui, ó. Deu chabu, não, ó. Tela da direita. Tela da esquerda tela da esquerda ele voltando, tela da direita o Merlin vácuo. Não dá para ver nada porque tá de noite, né? Vocês, tá te convide isso também, né? Tá tudo OK, tá? Tá tudo OK, não tem problema nenhum. Galera, o... Avelino, responde aí pra galera porque que não dá para ver estrela? Não dá para ver estrela, galera. Tá? Para ver estrela, sua câmera ela tem que estar tá adaptada, ajustada para mostrar as estrelas, tá? Tá, tá tudo certo, tá tudo certo. Tá tudo certo, é porque é de noite, né? Ela mesmo falou, né? É, é totalmente de noite, não vai dar para ver nada, mas aqui, ó, ela, ela, ele vai passar pelo Entry Burn. Então vai ter uma queima ali e a queima a gente é capaz de conseguir ver, tá? E a queima a gente é capaz de conseguir ver. Tá? Vamos ver aqui o que é mais. Tá tudo certo. Tá tudo certo, galera. Tem tem problema nenhum. É isso mesmo, tá vendo? Quando que chega na ISS? Daqui dois dias, tá? Olha lá, entre burn, primeiro estágio. Vamos ver se vai dar para ver o entre burn. Tá Olha lá, ó, ligou, ó, tá vendo? Ligou. A entre burn aí, ó. Queima, ó, as grid fins aqui funcionando perfeitamente, tá? Grid fins funcionando perfeitamente, o motor ligado para reduzir a velocidade daqui a pouco é o landing burn ó vamos vamos ver se vai dar para ver o pouso hoje perfeitinho tá aí ó tela da esquerda primeiro estágio voltando para Terra com o motor ligado já tela da direita Merlin Vacuum funcionando a pleno vapor para levar a Dragon para órbita e para chegar na ISS tá tá vindo bem sem problema nenhum foi o entry bunny, ó. Aqui é uma câmera de longe. tá vendo ele aqui, ó? Aqui é a câmera de longe, ó. Mostrando ele. Como eu falei, a Off-Costa Love, ela tá perto da costa, tá? Ela está perto da costa. Olha aí que bonito, ó. Ó que bonito a imagem do primeiro estágio voltando no, no infravermelho. ó que legal. Naquela câmera de calor, ó. ó que legal. Ó, landing burn. Ó que bonito, ó, que maneiro, galera. Landing burn. Olha aí. Como eu falei, a, a balsa tá perto da costa, então nós vamos, eles conseguem filmar da terra. Eles não conseguem a é outra porque tá longe. Nós vamos acompanhar o pouso direitinho hoje, ó. Landing burn. Atenção para o pouso. Vai pousar? Pousou. Ó, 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 a balsa lá embaixo. Ó, a balsa. Atenção. Ó, a gridfin se ajustando. Abriu a perninha. Abriu a perninha e. Perfeito. Perfeição. Perfeição. Pouso perfeito do primeiro estágio. Pouso perfeito do primeiro estágio. Olha que imagem que nós vimos sensacional do pouso. Como eu falei. Como ela tá perto da costa, não teve aquele problema de câmera falhar e tudo mais, né? Então, muito legal, galera, muito legal mesmo. Nós vamos acompanhar aqui, ó, o deploy, que é muito legal ver o deploy da Dragon e o Solar Array. Vocês querem ver o Solar Array? Se vocês quiserem ver o Solar Array, fiquem aqui comigo, tá? Se vocês ficarem aqui comigo, a gente, a gente vê o Solar Array, o, o painel solar abrindo, tá? Muito legal, né? Muito legal. Foi muito legal mesmo o pouso. Pouso perfeito. Aí a câmera mostrando a Crew Dragon. Vai ter o deploy, ó. Atenção para separação. Crew Dragon. Eu tô falando Crew Dragon toda hora, né? Separação da Dragon, só, Sérgio. Cala a boca, cara. Não sabe de nada. Olha lá, ó. Separação da Dragon. Atenção para o deploy da Dragon. Atenção para o deploy. É rapidinho, tá? É 12 minutos tudo. Tensão, vai soltar. Soltou. Olha a carga, olha que legal, olha que legal a imagem. Olha o tronco dela com a carga não pressurizada. Tudo isso aqui é carga não pressurizada, tá? Que vai para a estação espacial. Olha que bonita a imagem, ó. Olha que bonita a imagem da Dragon, o tronco dela, que a gente chama o tronco. E aqui os painéis solares aqui, ó. Aqui estão tá os painéis solares direitinho. Ah, ela voltou. Ela voltou, eu vou te cobrir. Para você não me dar strike. Deixa eu cobrir aqui. Ela voltou, eu cubro ela. Olha lá, ó, olha que imagem legal. O que, que é aqui no fundo a terra? Olha isso, galera. Ó. E a Dragon ali, ó. Lindo, né? Lindo demais, né? Daqui a pouquinho é o Solar Array. Vai abrir aqui, ó. Vai abrir aqui e nós vamos ver os painéis solares dela. Sendo abertos, tá? Sendo abertos, tá? Eu pus, né? Eu pus <laughs> em cima dela. Aí o Merlin Vacuum, agora já não funcionando mais, né? Não precisa, né? E agora, daqui a pouco, nós vamos ver. Vamos ver se a gente já consegue ver o, o Solar Array, né? Que é o, a, a, o... Como chama a palavra, cara? Esqueci agora. Deflagrar. Deflagrar. Os painéis solares. Acho que é assim que, que fala. Vamos ver se eles vão mostrar, né? Eles devem mostrar, porque é bem legal. Olha aí, ó. Imagem do painel solar, tá? Essa câmera tá ali mostrando o painel solar pra gente ver ele abrir. Perguntaram do Mr. Steven. Hoje não tem Mr. Steven, porque hoje não tem coifa, tá, galera? Vocês viram que não tem coifa. É a Dragon em cima do, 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 do estágio, tá bom? É, os TP sumiram todos, cara. Os TP foram tudo embora. Esquece os TP. Esquece essa raça aí. Vamos ver que daqui a pouco, atenção, vai acontecer o de... Eu acho que é deflagrar, tá? Se eu estiver falando besteira, vocês escrevam aí. Atenção para o deploy dos painéis solares. Olha que legal que é. Presta atenção. Olha como que vai ser legal. Agora, ó. A um dois, três, e eu gostei desse novo timeline aí da SpaceX o que vocês acharam desse lance aí, se esse arco aí eu achei legal, atenção atenção para a abertura dos painéis solares olha aí que legal, olha abrindo os painéis solares, olha o circuito todo aí ó, para levar energia para ela ir até a estação, olha aí que legal olha que imagem hein galera olha aí que imagem ó Olha que imagem, abrindo o painel solar da Dragon. Abrindo o painel solar da Dragon. Agora é só cap ir direto para a estação e ser grapped, que a gente fala. E eu fiquei em cima aqui de novo, vocês não me avisaram, né? Vou deixar eu vir para o canto aqui agora. Aí, ó, painel solar aberto. Perfeito. Missão cumprida. Olha aí que bonito, ó. Ó, um e o outro, ó, abertinho. Voltou, voltou, eu te cubro. É, vem pra cá. Aqui, pronto. Olha aí, ó. Coisa linda, né? Painel solar da Dragon aberto, sem problema nenhum. Um, um de um lado e o outro do outro lado. E agora é a viagem de dois dias para a estação espacial, onde ela vai ser grapped. Ela vai ser capturada pelo braço, tá? Que ela vai ser capturada pelos, pelo braço. Perfeito, isso mesmo, isso mesmo, perfeito, cara, perfeito. Tem óvni nenhum, galera, não tem óvni. Isso aí é que sai pedaço, sai casca, sai fita voando e tudo, entendeu? Tem luzinha voando lugar nenhum. <laughs> Estão vendo coisa? Propulsão disso é, é painel solar, tá? Aí, ó, vai acabar a transmissão. Meio então, tal é 5 de maio, ou seja, ah é, é daqui a dois dias, né? 6 de maio, na verdade, né? Esse motor Merlin volta, não? Isso aí não volta, não? Isso aí vira lixo espacial. Então, acabou, tá aí, Ela vai acabar a transmissão da SpaceX porque era isso que era para fazer. Passou, passou nada. E aí, viu, tem nada de luz, galera esqueçam isso, isso aí é pedaço da nave, que, que o sol bate vocês acham que é uma luz que passou tá hum... bem de for sai de cima da loja já saí, já acabou a transmissão agora é hora do ET de Varginha, agora eu vou continuar a minha no TCC, isso aí galera, então é isso né, rapidinho olha só que legal, decolou pousou soltou e abrir o painel solar, agora é só caminhar, caminhar, entre aspas, né? É só voar até a estação e ser greped pelo braço robótico. Beleza? Tô, tô escondendo ET nenhum, galera. Tô escondendo, não tem ET, não tem nada, tá bom? Ah, obrigado pelo stream, boa noite. Valeu, galera. Ó, queria agradecer 534 pessoas às 4 horas da manhã. Assistindo a live aqui. Então eu só tenho a agradecer a todos vocês, tá? Muito obrigado mesmo pela companhia aí na madrugada. Muito obrigado por terem vindo acompanhar aqui essa live, tá? Não tenho palavras para agradecer, fico até emocionado, entendeu? Porque a gente faz aqui esse trabalho e, cara, é quatro da manhã, né, cara? É quatro da manhã, então era pra estar todo mundo dormindo e vocês estão aí, então vocês são. Muito foda, cara. Vocês não são pouco, não, tá bom? É muito mesmo. Deixa eu agradecer aqui ao Juliano Lerre, que mandou uns peixachos dois reais. Valeu demais. Valeu demais a presença de todos vocês, tá? Mais um lançamento para conta, mais um Falcon lançado e mais uma dragon indo para estação espacial. Beleza? Então a gente se vê por aí. Muito obrigado a todos. Vamos dormir agora, descansar um pouco. pessoal mandando um soquinho aí, soquinho aí para vocês também, tá bom? Ah, Afeganistão, para todo mundo que estava aí. Galera, muito obrigado a todos. Bom dia para quem é do dia, boa noite para quem é da noite. Se cuidem. Bom fim de semana. Obrigado e fui.